A gente sabe, estás a ser diferente, Sim. estás a criar Uma empatia. exatamente. Mas se ela quisesse, ela podia se meter na relação do Bruno Alves e da Andreia. Fábio, coloque o seu microfone. Sim, o meu objetivo era mais esse. Qual? Meter-me na cena deles, porque pronto, tinha aquela cena que achava que o Enzo era a pessoa que mais me iria identificar, mas não sabia no que é que ia dar, né? Ah, lá está, tu entraste e já tinhas motivo de jogo para colar, já tinhas história. Sim. E Mas tu também? surgiu-te o Enzo e tu decidiste ir para o Enzo. Sim. Não foi Ouvi. surgir o Enzo, eu decidi ir Sim, para o Enzo. sim. Isso assim parece mal. Eu já tinha aquela cena Já tinhas aquela panca de pelo lá Enzo. de fora Olha, Fábio, que faz aqui achava. também num speed que eu vou fazer a do Enzo. Sabes, estamos na televisão, não é? Salta lá daí que eu faço a tua cama, vai mandar isto fora. Mas não é jogo do povo. Eu acho que ele está um bocado, tipo, reticente. Foi com o Vinagre me disse ontem que ele só veio para conhecer isto. Não, não estou Mais falando nada. agora do Vinagre. Ah, estás a falar de quem? Estou a falar do Enzo. Ah, acho que ele está um bocado reticente em relação a mim. Não sabe bem se eu estou a ser sincera ou não, percebes? Eu acho que ele não está assim tão. Au, foda-se! Ah! Eu acho que ele não está assim tão reticente, sinceramente. A Ju, para conseguir dormir na cama dele, levou-me de tempo. Mas eu não dormi com ele. Mas vocês ontem tiveram coladinhos. Sim, mas eu disse a ele, se ele quisesse, podia dormir lá. Ele é que quis vir para aqui.